Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço acolhedor para formação, hospedagem e espiritualidade. Conformar-se a quem? Espelhar-se em quem? De quem vem o parâmetro para as nossas escolhas? Perguntas, questionamentos que surgem e que também nos desafiam. Nos angustiam também muitas vezes. O mundo presente é muito hostil, mas ao mesmo tempo é um lugar de infinitas possibilidades. Ele nos traz alegria, sim, mas também nos exige. Nos coloca contra a parede na hora de decidir, de escolher, na hora de buscar. Este é o início da nossa conversa, em mais esse encontro. Eu peço licença para chegar até aí, no seu coração, na sua vida, com essa breve reflexão. É o som da vocação que hoje reflete o desafio de viver e ser feliz dentro de uma realidade que nos prova todos os dias. Assim, diante de um mundo que tudo oferece, mil e uma noites que o dia escurecem, contemplai a grande luz que tudo conhece. Cristo, vivo por Cristo. Cristo, vivo por Cristo. Por Ele deixo tudo pra viver na liberdade. Por Ele deixo tudo pra viver na liberdade. Meu querido jovem, minha querida jovem, ser jovem não é um orgulho, mas um presente de Deus. Ser jovem é uma graça, é uma sorte. E nos diz Paulo VI. É um dom que não podemos desperdiçar inutilmente, mas podemos e devemos recebê-lo agradecidos e viver isso em plenitude. Deus é o autor da juventude e Ele trabalha em cada jovem com muito amor para que cada um faça da sua vida um momento valioso e não uma etapa de passagem para a vida adulta. Há em cada coração jovem uma vontade de viver, de experimentar ao máximo as possibilidades que a vida lhe dá. Este mundo está repleto de belezas e como desprezar esses presentes de Deus? Não, Deus não quer enfraquecer este desejo de viver e aproveitar a vida. A questão aqui é ser grato e reconhecer, abrir os olhos para viver com gratidão cada pequena dádiva da nossa vida. Viver essas alegrias de coração aberto e também com a consciência de que caminhamos em meio a desafios que nos empurram tantas vezes por direções conturbadas. Aqui é preciso manter uma amizade muito sincera com Jesus. Ele deve ser o amigo que encontra espaço na mochila da nossa vida. O amigo legal, o amigo leal, que segue conosco e nos segura quando caímos.
conosco quando nos alegramos. O Papa Francisco nos diz que a amizade com Jesus é inquebrantável. Ele nunca se vai. Ele nunca nos deixa. Às vezes, embora ele faça silêncio. Querido jovem, querida jovem, você que me escuta e me acompanha. Se você ainda não fez, faça. Marque um encontro com Jesus em sua vida. Agora, nesse momento que você vive. Na realidade em que você se encontra. Não é eu quem te faz esse convite. É Ele. É o próprio Jesus. E não vos conformeis com nada deste mundo, transformai a mente, mergulhai no profundo, como se a vida fosse um sopro, um segundo. Por fim, você descobrirá que aquele que chama também lhe diz todos os dias ao pé do ouvido: não tenhas medo, eu estou com você. Com Jesus ao teu lado, você vai sem medo até o fim do mundo. Cuide da sua vida, viva bem a vocação que o seu grande amigo Jesus lhe chama. Eu fico por aqui e rezo por você com muito carinho. Desejo que desça e permaneça no seu coração a bênção de Jesus, o nosso bom pastor. E eu te convido para o próximo encontro aqui, pelo canal Casa Jesus Bom Pastor TV. Graça e paz. Localizada em uma bucólica região do interior de Caxias do Sul, na Serra Gaúcha, a Casa Jesus Bom Pastor é um empreendimento das Irmãs Pastorinhas do Rio Grande do Sul. Projetada para acolher hóspedes de qualquer opção religiosa, os apart-hotéis estão localizados em meio à bela natureza da comunidade São Pedro, São Paulo, na Terceira Légua, na histórica Estrada do Imigrante, caminho por onde passaram os primeiros colonizadores do município, ainda quando era chamado Pérola das Colônias. A Casa Jesus Bom Pastor oferece, além de hospedagem, espaços para a realização de eventos variados, corporativos, estudantis, filosóficos, religiosos ou não, além da renovadora proximidade das belezas naturais, cada dia mais exclusiva e valorizada para quem vive nas turbulências das metrópoles. Possui ampla capela para reflexões, biblioteca, sala de convenções, estações de trabalho, pátio arborizado. Distante a menos de 10 quilômetros do aeroporto e livre de trânsito pesado, a Casa Jesus Bom Pastor é um local ideal para executivos em viagens de trabalho, intelectuais, grupos em busca de turismo religioso ou amantes da natureza que queiram simplesmente refletir e aproveitar. Venha nos visitar, encontre-nos pelos canais da Casa Jesus Bom Pastor TV nas redes sociais. Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço ideal para acolhimento, formação, hospedagem e espiritualidade.